Se você não retornar um valor explicitamente, main retornará automaticamente zero para você. Essa é a maneira como C simplesmente funciona. Então, não é estritamente necessário. Mas agora que estamos começando a retornar valores explicitamente, se algo der errado, seria uma boa prática também começar a devolver um valor para o main quando algo der certo e não houver erros. Então, vamos agora sair dos detalhes e contextualizar isso para alguns problemas reais que estaremos resolvendo nos próximos dias por meio dos problemas 2 e além. Então, aqui, por exemplo, é um problema que você pode pensar quando você era criança. A legibilidade de algum texto ou livro, o nível de escolaridade que algum livro é escrito. Se você é um jovem estudante, você pode ler no nível da primeira série ou nível da terceira série dos Estados Unidos. Ou, se você está na faculdade, presumivelmente, você está lendo em um nível universitário de texto. Mas o que significa que um texto, como em um livro, ou em uma redação, ou algo assim, corresponda a algum tipo de nível? Bem, aqui está uma citação, um título de um livro de infância. Um peixe, dois peixes, peixes vermelhos, peixes azuis. Qual seria o nível de escolaridade para um livro que tem palavras como estas? Talvez quando você era criança, ou se você tem um irmão ainda lendo essas coisas, qual seria o nível de escolaridade dessa coisa? Algum palpite? Sim? Antes do primeiro ano, está de fato correto? Então, isso é para crianças muito pequenas. Por quê? Bem, vamos considerar. São frases bem simples, né? Um peixe, dois peixes, vermelhos, quer dizer, não há nem verbos nessas frases. Então, apenas substantivos e adjetivos e frases muito curtas. Então, essa pode ser uma heurística que poderíamos usar. Ao analisar texto, bem, se as palavras são meio curtas, tudo é muito simples, isso provavelmente é um nível muito jovem ou precoce. E assim, por uma formulação, pode de fato ser antes mesmo do primeiro ano, para alguém muito jovem. E quanto a isso, o senhor e a senhora Dursley, no número 4, Private Drive, tinham orgulho de dizer que eram perfeitamente normais. Eles eram as últimas pessoas que você esperaria estar envolvido em qualquer coisa estranha ou misteriosa, porque eles simplesmente não se seguravam com tamanha bobagem. E assim por diante. Tudo bem, que nível de série é esse livro? Ok, eu vi terceiro? Sétimo? Quinto? Ok, em todo lugar. Mas nota 7, de acordo com uma medida específica. E se podemos ou não debater exatamente que idade você tinha quando leu isso, e talvez você esteja se sentindo à frente do seu tempo, ou atrasado agora, mas aqui temos um trecho de texto. O que faz esse texto assumir um público mais velho, um público mais maduro, um nível de escolaridade mais alto? O que você acha? Sim? Sim, é mais longo, diferentes tipos de palavras, há vírgulas agora em frases, e assim por diante. Então há apenas algum tipo de sofisticação nisso. Então acontece que para o próximo conjunto de problemas, entre as coisas que você vai fazer é pegar, como entrada, textos como este e analisá-los. Considerando, bem, quantas palavras há no texto? Quantas frases estão no texto? Quantas letras estão no texto? E use-os de acordo com uma fórmula bem definida para prescrever o que exatamente o nível de nota de algum texto real pode realmente ser.